Olá, boa tarde. O Estação Cultura está no ar e o programa de hoje é ao vivo, direto da Feira do Livro de Porto Alegre, aqui na Praça da Alfândega. E daqui a pouco eu converso com o escritor e jornalista Flávio Tavares, que está lançando, autografando amanhã aqui na feira, dois livros. Tudo bem, Flávio? Tudo bem. Na feira, com tanta gente e tanto livro, tudo bem. Que bacana, Flávio. Eu também converso daqui a pouco com a atriz e professora Mirna Spritzer, sobre o livro O Espectador Criativo. E você, Patrícia, quais são os destaques aqui na feira? Olá, Newton, tudo bem? O movimento da Feira do Livro já começou, esse é o último fim de semana do evento. Então, daqui a pouco eu converso sobre o Festival de Roteiro Audiovisual que está ocorrendo paralelamente à feira. E vocês também vão ver uma reportagem sobre um casamento entre mobilidade urbana e literatura. Então, Newton, é contigo. É, são muitas atrações do programa de hoje também aqui na Feira do Livro. E agora eu converso com o jornalista e escritor Flávio Tavares. Ele autografa neste sábado os livros 1964, O Golpe, e O Dia em que Getúlio Matou Allende. Tudo bem, Flávio? Tudo bem. Vamos começar falando sobre o teu processo. Você, nesses dois livros, é ao mesmo tempo personagem e também um pesquisador que buscou documentos para falar dessas histórias. Como é que é o teu processo de escrita? Mas, fundamentalmente, eu escrevo sobre o que eu vivi. O fio condutor dos meus livros sempre foi, é e talvez seja sempre a memória. Depois é que eu passo para a inquisição a mim mesmo. Depois eu começo a me inquirir, a me perguntar e a pesquisar. Ou seja, mas o meu fio condutor é a memória. No fundo, os meus livros são um grande depoimento confessional, né? Um depoimento do que eu vivi, do que eu vi, do que eu observei, do que eu deixei de ver, viu? Das carências que eu senti. Bom, e com isso eu escrevo um novo tipo de história, que não é a história dos historiadores, não é a historiografia convencional. Eu repito que isso é fundamental. O fio condutor é a memória, ou seja, memória em função do que eu vivi, ou seja, mais do que uma historiografia, eu faço um grande depoimento. No caso, os dois livros, eles têm uma relação, né? Porque eles são, além, é claro, de ser a sua história, eles traçam um panorama de três décadas da história do Brasil, começando um pouco antes do golpe de 1964. Aqui, o dia em que Getúlio matou Allende conta algumas das suas histórias com esses personagens. Exato. O título é uma alegoria, porque é uma história sobre dois suicidas. Agora, é também um ponto de partida para entender o Brasil e a América Latina a partir do suicídio do Getúlio Vargas em 1954, quando eu tinha 20 anos de idade. E fui recebido pelo Getúlio 15 dias antes do suicídio. O título alegórico, no fundo, é uma realidade, porque o suicidas e a própria vida e o exercício da política é uma espécie de espelho. Eu digo que o Getúlio se espelhou no que seria, no que veio a ser o Allende depois. E o Allende se espelha no suicídio, no que foi, num determinado momento, o Getúlio, e depois, sem que um soubesse do outro. E depois a gente faz um salto na história, começa 1964, o golpe também, que você foi uma testemunha ocular e participativa. Sim, desse processo. Exatamente, que eu vivi e convivi com os dois lados. Convivi com os lados, no lado dos golpistas e, fundamentalmente, com o lado do governo João Goulart, que eu acompanhei como colunista político em Brasília. Mas agora, nada disso me serviu para o livro, que eu só fui entender esse livro, e só fui entender o golpe de 1964, quando fui pesquisar os arquivos do Departamento de Estado nos Estados Unidos. Aí é que eu encontrei a realidade do golpe, que eu desconhecia, mesmo tendo estado presente nos momentos decisivos do golpe. O golpe foi engendrado, articulado e realizado pelos Estados Unidos sem que os próprios golpistas, muitos deles pelo menos, soubessem disso. Flávio, todo esse processo de pesquisa também resultou num filme, né, que você faz parte da produção. É, um filme que chama-se O Dia que Durou 21 Anos, que é um documentário feito pelo meu filho Camilo Tavares, em que eu fiz não só a produção, que é conseguir o dinheiro, mas fiz também as entrevistas. O filme é quase todo em inglês, porque baseado nos arquivos americanos, que eram todos em inglês, e em depoimentos de figuras-chave do governo norte-americano que deram, digamos, o substrato do filme. E que também é o substrato desse livro, 1964, O Golpe.
Flávio, a gente viu nas últimas eleições uma grande polarização no país, né? Tem se falado muito no surgimento de uma nova direita no Brasil. De que maneira você acha que esses relatos, né, podem ajudar a nos elucidar um pouco os fatos? Bom, eu acho que o Brasil tem que conhecer o que houve nos anos em que ele se desconheceu a si próprio. Porque na ditadura tudo era proibido. Era proibido até dizer que era proibido. Bom, então nós continuamos a desconhecer, nós temos uma memória frágil, uma memória curta como povo, como nação. Então eu acho que todos esses livros, e os meus livros fundamentalmente buscam isso, todos esses livros abrem uma clareira nessa floresta, que nesse bosque, que procura esconder o que houve, ocultar o que houve nesse país. Bem, lembrando que o lançamento dos dois livros, a sessão de autógrafos de Flávio Tavares, acontece amanhã, às 4 horas da tarde, aqui no pavilhão de autógrafos da Feira do Livro de Porto Alegre. Flávio, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Muito obrigado eu, muito obrigado. E agora a gente vai lá em outro ponto aqui da Praça da Alfândega com a Patrícia Salvadori. Patrícia. Olá, então, vocês agora vão conhecer uma reportagem que eu fiz sobre projetos que aproximam leitores de textos literários em diferentes espaços. Vamos lá. Contos e crônicas de autores gaúchos são distribuídos gratuitamente nos ônibus das linhas intermunicipais do estado. É o Prosa na Estrada, projeto que já existe há 2 anos. A cada edição, 100 mil folhetos são impressos e tornam a viagem também um momento de leitura. Os autores têm me dito, sim, que várias pessoas chegam e contam que viajei, peguei o Prosa na Estrada, vi teu conto, vi teu livro. Alguns autores mesmo viajando tiveram a emoção de encontrar os textos. Enfim, quem já me falou também que já viu foi a Valesca de Assis, que é a escritora que idealizou esse projeto. A gente está oferecendo alternativas. Daqui a pouco tu pode ter pessoas ali que não costumam ler, que nunca leem, e daí já tem, né, já tem a sua função. Pode ter leitores, mas daqui a pouco pega um mini conto ali do Marcelo Spaldi. Nunca tinha lido Marcelo Spaldi antes. Li, gostei, vou atrás do livro, vou ler outras obras do Marcelo Spaldi, vou ler a Gabriela Silva e assim por diante. Então também tu oferece alternativas, e alternativas de qualidade, que foram selecionadas no edital, né, por escritores, por professores universitários da área de letras. Isso é super importante. E ao mesmo tempo também a questão da democratização, os folhetos são entregues gratuitamente, é lógico, ninguém paga nada, então a acessibilidade é importante, né? Os folhetos chegam para muita gente. E tu imaginas que 100 mil folhetos, se cada um por baixo assim, for lido por 2 pessoas, são 200 mil leitores, né? Num mercado em que livros têm tiragens de 1.000 exemplares, às vezes 600, 300... É muito, é uma felicidade, uma alegria para os autores saber que vão ter tantos leitores assim. Alguns deles, autores iniciantes. O projeto Poemas nos Ônibus e no Trem já é conhecido pelos usuários e está em 9ª edição. Uma seleção de 50 textos foi publicada em livro e no ano que vem as poesias estarão veiculadas no transporte público de Porto Alegre. Outro projeto conhecido para dar visibilidade à literatura foi o das estantes públicas em pontos de ônibus. O espaço nas paradas que servia para publicidade ganha livros. E ainda para promover a prática da leitura, uma oportunidade para os pedestres que passeiam por aqui. 4 pontos de biblioteca de trocas da Feira do Livro. E até domingo, o FRAPA, Festival de Roteiro Audiovisual de Porto Alegre, segue com mesas, debates, sessões de cinema e workshops. Eu estou aqui com o Léo Garcia, que é diretor-geral do evento. Léo, bem-vindo. Bom, Léo, aquele papo de uma ideia na cabeça, uma câmera na mão, não é bem assim, né? Não é bem assim, né? Muita gente não sabe, ou pelo menos não tem conhecimento, que todo filme, série, tem um roteirista por trás, né? Ou um grupo de roteiristas que cria aquela história que está no papel para depois virar para a tela. Então esse festival ele existe justamente para valorizar esse profissional, e ele é o primeiro festival voltado ao roteiro de toda a América Latina, e acontece aqui em Porto Alegre, né? O FRAPA. Bem, existe uma receita, assim, uma fórmula de um bom roteiro, alguma coisa assim geral que dá para se dizer? Não, tem livros que até tentam vender como se fosse uma receita de bolo, mas não existe uma receita. Existe, tem que ver muita coisa, tem que ler muita coisa. O FRAPA justamente serve para isso. A gente está com uma série de atividades, muitas mesas bem específicas,
uma, agora às 14h vai ter uma só falando de personagens femininos. Então tem outra que fala de séries de televisão, sobre o papel do roteirista. Então é muito mais complexo do que a gente imagina, assim, não existe uma receita clara, assim, é um esforço muito grande. Esses assuntos todos, eles não se esgotam por si só. Há uma diferença principal entre os roteiros das interfaces que a gente mais conhece, entre séries, novelas? O que que tu pode dizer? Não, tem muitas diferenças, assim, né? Porque o filme, ele dura uma hora e meia, duas, e termina ali, né? A série, não. Às vezes, ela pode ter 10 episódios, pode ter 2, 3, 5, 10 temporadas. Então, é outra metodologia. Séries, geralmente, se escreve em grupo. Tá cada vez mais, o Brasil está construindo cada vez mais séries interessantes, então o momento é muito bom para um festival como esse. Está vindo grandes roteiristas, a gente trouxe convidados muito bacanas, o Broly Mantovani, que escreveu Cidade de Deus, Tropa de Elite. Tem tanta gente bacana que eu acho que vale a pena o pessoal ir atrás da nossa programação no site, que é www.frapa.art.br, e a gente vai ter atividades até domingo, tudo gratuito. Não só quem trabalha com cinema, mas quem ama cinema, televisão, acho que vai gostar muito de ver nossas mesas. E, Léo, alguma conclusão já se chegou? Porque começou ontem, vai até domingo, enfim. O que, que vocês já conversaram de diferente? Já se confrontaram? Não, tá rolando um papo muito bacana, porque o nosso conceito esse ano é a revolução já começou. Então, quer dizer, o roteirista, que era um profissional não tão valorizado, agora está começando a ser mais importante. Então, tá rolando umas discussões, não digo acaloradas, mas muito pertinentes para o momento. Então, eu acho que vale a pena o pessoal vir hoje. Por exemplo, eu recomendo hoje às 18h no Centro Cultural Érico Veríssimo, vai rolar um papo muito bacana sobre série na TV aberta brasileira. Eu recomendo. E filmes também. A gente tem a mostra do Frapa, tanto no Santander Cultural aqui do lado, como na Casa de Cultura Mari Quintana. Rola filmes gratuitos, às 7h no Santander e às 8h30 na Casa de Cultura, com a participação do roteirista do filme depois. Quais são os filmes? Hoje, às 7h, é o Dromedário no Asfalto, que daí o Gilson Vargas, que escreveu e dirigiu, vai falar sobre o filme depois. E às 8h30, Corações Sujos, que o roteirista, o Davi França Mendes, vai falar sobre o roteiro. Então é muito legal tu assistir aquela história e depois conversar com a pessoa que escreveu, porque geralmente é o diretor que vem, então aqui a gente dá a oportunidade de conhecer quem escreveu a história, né? Que a gente quase não conhece, não se fala tanto do roteirista, né? Justamente, no Brasil, quem é conhecido é o autor de novela, né? Então aqui também, além do autor de novela, também tem o roteirista. E a gente também trouxe, nessa mesa que eu falei das 18h30 hoje no Centro Cultural Érico Veríssimo, vai ter o João Ximenes Braga, que já escreveu novela da Globo. Então a gente vê todos os dois lados, justamente estava falando. Diferença de novela, de série, de filme, de curta-metragem. Então tem muita coisa para se debater. Muito obrigada, Léo. E então, o Festival de Roteiro Audiovisual de Porto Alegre, até domingo. Newton, é contigo. Bem, o Estação Cultura vai para um breve intervalo e daqui a pouco eu converso com o uruguaio Guillermo Rajo, ele que está lançando o seu livro Cantos de Amor e Dolor. É um instante só. Estamos de volta com a Estação Cultura, direto da Feira do Livro de Porto Alegre, aqui na Praça da Alfândega. A feira que está chegando ao seu final, ela termina domingo, e é uma grande festa literária. E eu converso agora com o uruguaio Guillermo Rajo, ele que autografa amanhã o seu livro, ou melhor, autografa hoje o seu livro Cantos de Amor e Dolor. Tudo bem, Guillermo? Tudo bem, bom dia. Há pouco conversávamos com o Flávio Tavares sobre as suas memórias do tempo da ditadura no Brasil. E você também foi um preso político e escreveu esse livro no momento que você estava na prisão. Qual é a história desse caderno? Bom, a história do livro é... Eu estava preso e num quartel ainda e os milicos nos autorizavam a fazer manualidades, así. Y para nos entretener, y mandamos para la familia. Entonces, yo robaba de Neruda un poema, yo escribía un poema y mandaba junto con las manualidades. Ahí, a partir de ahí, un compañero me dice: "Venga, ¿por qué tú no escribes un poema teu?" Yo digo: "Cara, yo no soy poeta." Y él me hizo una pregunta que me mató: dice, "¿Y quién es poeta? ¿Quién nació poeta?"
Aí comecei a tentar. No início era. Não era poesia, que era uma prosa vertical. Até que fui gradando e terminou dando certo. Quando cheguei ao Penal de Libertad, eu já tinha alguns poemas feitos. E a partir daí, eu ganhei uma caixinha de guaches ingleses. E vi que podia ilustrar, fazer ilustrações, e comecei a ilustrar os poemas. Aí, digo, por que não transformo isso em um livro? Pedi ajuda a um amigo para os desenhos, e ele me disse, tá, vamos sacar isso assim, tchau. E fuimos fazendo entre os três, ele fazia os desenhos, eu fazia as manchas, e outro companheiro fazia os textos, passava os textos à mão. Guilherme, quais são os temas dos poemas? Ah, é a vida da cadeia e o sonho do cara que está preso. Tu mistura a realidade com a tua fantasia, não? Há alguns problemas que são extremamente concretos, não? O que é essa cadeia, o que é essa cela, o que é essa vida do preso. Isso é de muita dor. Não? E de amor, a família, a esposa, a amada, não? Como é que você revê hoje esses momentos que foram tão duros para grande parte dos países da América Latina? Bom, pessoalmente, eu posso te dizer, não me arrependo de nada. Agradeço haver vivido em este momento histórico. Foi um momento histórico espetacular, diferente de todo. Eu vivi coisas que pouca gente viveu e pouca gente vai viver de novo, não? E assim, não me arrependo de nada do que me tocou viver. Nem os 12 anos de cadeia, nem as torturas que passei, nem a dor, o sofrimento, o isolamento. A cadeia é muito dura. E aquela cadeia era dura em particular. A gente estava 23 horas, às vezes, na cela, com outra pessoa, e uma hora de sol, tínhamos. A comida chegava por um ventanuco que tinha na cela. Nos davam café da manhã, almoço e janta. De um meio-dia até as 7 da noite que nos davam a janta, tu não comias absolutamente nada. Não tinha bolachinha para comer de tarde. Não? A gente tinha que reservar um pão, um cacetinho, para poder passar essas horas. Né? Bem, o lançamento de Cantos de Amor e Dolor, sessão de autógrafos hoje, 6 horas da tarde, aqui no pavilhão de autógrafos da Feira do Livro de Porto Alegre. Guilherme Rajo, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Eu agradeço infinitamente, foi um prazer estar aqui contigo e uma homenagem, sinceramente. A homenagem é nossa, muito obrigado. Então, por favor. Patrícia, é com você. E tem muitas atrações para o fim de semana, Newton. Uma delas é Fassbinder, O Pior Tirano é o Amor, baseada na vida do diretor alemão. Eu conversei com a equipe ontem, a equipe do teatro, e na próxima semana vocês vão conferir uma reportagem sobre o espetáculo aqui na Estação. E agora também temos cinema e música na nossa agenda, confere aí. A cantora chilena Camila Moreno se apresenta hoje dentro do festival El Mapa de Todos. O show acontece no Opinião e traz as principais músicas da artista folk. As finais do Enarte acontecem nesse final de semana em Santa Cruz do Sul. O festival tradicionalista, neste ano, tem como tema a trajetória de Bento Gonçalves e sua esposa Caetana Garcia. As
cores amarelo e azul, o batom esbranquiçado, a sobrancelha. Aí, pessoal, o baile agora é azul e amarelo. O filme 30 está em cartaz em Porto Alegre, no Cinemark Bourbon Ipiranga e no Espaço Itaú. O longa-metragem conta a história de Joãozinho 30, um dos principais carnavalescos brasileiros. Então nosso desfile não vai ter brilho. Quem gosta de miséria é intelectual. E agora eu converso com a atriz e professora Mirna Spritzer, ela que é uma das organizadoras do livro O Espectador Criativo, Colisão e Diálogo, que está sendo lançado aqui na feira. O livro que é o resultado de um seminário, de um encontro internacional que aconteceu ano passado aqui em Porto Alegre, com pesquisadores de todas as partes do mundo, em especial tratando da obra de Bertolt Brecht e seu diálogo com a cena contemporânea. Como é que, quais são as heranças de Brecht hoje? Bom, depois da movimentação brasileira nos últimos tempos, eu acho que o Brecht está cada vez mais vivo, né? Menos por posições partidárias e mais por uma grande reflexão a respeito das relações humanas, que no caso dele fazia isso sobre a cena, né? Mas o simpósio nos mostrou, foi muito, muito grande, muito maior do que a gente imaginava, tanto em termos de organização e de dimensão do próprio encontro, mas grande no sentido do que ele nos trouxe e trouxe para os nossos alunos e para a universidade, que é essa ideia de que o legado de um clássico como Brecht, ele vai muito além da sua obra, da sua própria vida, mas ele deixa perguntas que geram outras perguntas, mais do que respostas, né? Então, assim, me parece que há perguntas tanto em relação à cena, né, ao teatro, à encenação, que a cena contemporânea vem buscando responder até agora, né, seja usando tecnologias, seja mudando ou repensando o papel do ator e do diretor. O fato é que há essa inquietação que ele reconhece, ela permanece até hoje. E no campo das relações humanas, das relações políticas, por mais que a gente tenha avançado, a gente reconhece que as coisas ainda não estão feitas, né? As diferenças estão aí, a dimensão das diferenças, elas continuam muito grandes. Então, eu sou suspeita para falar, porque sou reconhecidamente uma apaixonada pelo Brecht e uma atriz brechtiana, eu acho. Mas eu acho que sim, eu acho que a gente pode fazer inúmeros encontros e sempre teremos o que falar a respeito dele. A Mirna, esse simpósio trouxe dezenas, pelo menos, de pesquisadores de todo mundo para Porto Alegre e vocês tiveram que tentar reunir em um único livro algumas dessas ideias, né? Então, qual foi o olhar que vocês tiveram como organizadores? Então, isso é um dado importante, até porque eu quero também dizer para as pessoas o seguinte: esse livro que o Newton fala, esse livro, ele reúne as palestras e conferências que aconteceram no seminário. Fora isso, houve inúmeras comunicações, e essas comunicações também podem ser acessadas, podem ser lidas no site do Programa de Pós-Graduação em Artes Cênicas, que é um dos, enfim, que capitaneou, digamos, esse simpósio, que é www.ppgac.urgs.br. Então, as comunicações estão lá na íntegra, os textos de todos os participantes que vieram de todos os lugares do mundo. E o livro, então, a gente não teria como fazer vários volumes, né? A gente acabou optando por fazer um livro que contemplasse as palestras que aconteceram, né? Então, ele traz dois pesquisadores alemães, entre eles o professor Hans Thies Lehmann, que é o idealizador desse simpósio, da ideia desse simpósio acontecer em Porto Alegre. Ele veio 3 anos antes para uma outra atividade, se apaixonou por Porto Alegre e achou que nós poderíamos sediar o simpósio. Tem o professor Dubat, que já é um... Jorge Dubat. É, quase um cidadão honorário de Porto Alegre. A Ingrid Kudela, que é uma pesquisadora brasileira, especialistíssima na obra do Brecht, também está aqui. Tem um pesquisador chileno,
Então, na verdade, o simpósio tentou fazer das conferências mais amplas possíveis, possível privilegiando pesquisadores europeus e brasileiros e latino-americanos. E o livro faz isso. O livro é um lançamento da editora GE, né, através do programa de pós-graduação em artes cênicas. Mas, rapidamente, vamos falar um pouquinho sobre um convite à exposição do Moacir Sclear, que está ali no Santander Cultural, que você faz parte de um dos vídeos, isso, né? Isso. Que tem a curadoria do Carlos Gerbasi. Isso. Então, convidar todo mundo, é uma linda exposição, é uma exposição muito diferente de tudo que a gente já teve em Porto Alegre. Está aqui no Santander Cultural até o dia 16, junto com a feira. E é uma exposição que a gente percorre com facilidade, percorre com tranquilidade. Ela é cheia de estímulos sonoros. A gente pode acessar por tablet, tem vídeos. É realmente muito bonito. Eu acho que o Moacir Sclear, ele está ali, certamente. Mina, muito obrigado pela tua participação. Obrigada aqui. Também. Paty, é com você. Bom, agora a gente tem mais dicas da programação da feira. Quem conversa com o público hoje é o deputado federal Jean Willis. Ele autografa o livro Tempo Bom, Tempo Ruim, Identidades, Políticas e Afetos. E amanhã um dos destaques é o escritor espanhol Javier Moro, com o lançamento do Meia Noite em Bhopal. Newton, é contigo. Bem, a Estação Cultura de hoje fica por aqui. A gente se vê na próxima edição. Aproveite a Feira do Livro neste final de semana, que vai até domingo. Tchau.